Neste momento, convido o patrão da Invernada Campeira, representado pelo senhor João, para que faça a entrega da chama crioula ao patrão Leandro. Bem como iremos acompanhar a chegada da representação de Anita Garibaldi, tema da Semana Farroupilha deste ano. Acendido então a centelha da chama crioula aqui no CTG Guerreiro das Missões. Raiane. E a prenda então, Raiane representando a Anitta. Convido a prenda Isabel para a leitura de um breve histórico sobre Anita Garibaldi. Bom dia a todos. Sou a prenda Isabel Cristina Piveta, do CTG Guerreiro das Missões. O Rio Grande do Sul comemora neste ano o bicentenário do nascimento de Anita Garibaldi, uma das personalidades femininas mais cultuadas do sul do Brasil. Ana Maria de Jesus Ribeiro nasceu em Laguna, Santa Catarina, em 30 de agosto de 1821. E aos 18 anos, já separada do primeiro marido, conheceu e se apaixonou pelo italiano José Garibaldi, quando as tropas farroupilhas desembarcaram em Laguna para tomar a cidade. Era junho de 1839 e nos anos seguintes, Anita deixou Laguna ao lado de Garibaldi, lutou pela causa da liberdade no Rio Grande do Sul e em diversos países. Viveu uma história de amor marcada por momentos dramáticos e de perigo. Morreu muito jovem, aos 28 anos, e entrou para a história como a heroína de dois mundos. Anita Garibaldi faleceu em Mandrioli, Itália, no dia 4 de agosto de 1849, durante a fuga de Roma, vestida de soldado e grávida de 5 meses. Anita Garibaldi adoece em Orvieto, próxima à província de Ravenna, acometida por febre tifoide. Enquanto que no Brasil a memória de Anita permaneceu oculta ao longo do século XIX, na Itália ela passou a ser celebrada juntamente com seu marido Giuseppe Garibaldi, como heroína da unificação italiana. Mas o legado de Anita Garibaldi em 2021 é fortemente lembrado pelo poder público, entidades e escritores. O ano comemorativo do bicentenário de nascimento de Anita Garibaldi foi instituído por meio do Decreto 1171. O mesmo busca valorizar a presença determinante e simbólica de Anita nos rumos da história da pátria e de vários mundos. Muito obrigada. Chamamos os peões Pedro Henrique e Otávio para ler o seu...
Bom dia, me chamo Henrique Bonvever e junto com meu irmão Otávio Bonvever vamos declamar a poesia Anita Garibaldi, da autoria de Pompeu de Matos. Anita, mulher guerreira, que simboliza uma saga escrita à ponta de adaga, que mostrou desde menina ser forte e destemida, a escrever a própria história com mil façanhas e glórias, que hoje são relembradas. Foi assim que aprendi, relendo a história farrapa, que redesenhou o mapa, demarcando a trajetória de um povo cuja memória hoje te reverencia. És tu a guerreira bendita que foi gaúcha um dia. Anita Valente, mulher bonita, como tu não tem igual e nem a comparação, és tu a própria razão do legado Farroupilha, que seguindo tua trilha forjou o ideal da raça que hoje retrato com graça. Anita, mulher gaúcha, da província do Pampa, mãe de dois continentes, tu lançastes a semente de um povo bravo e altaneiro. Do gaúcho brasileiro, eu me sinto teu herdeiro. Tuas façanhas são lendas, contadas em noites campeias. Ao pé da figueira, Anita, mulher bonita, brasileira, uruguaia, campesina, que atravessou o oceano para ser mãe, mulher e heroína. Tu és história viva do nosso antepassado, do Rio Grande retovoado, do gaúcho insubmisso, e talvez seja por isso que te faço reverência. É que na minha consciência fosses tu quem defendeu a querência. Muito obrigado. Muito obrigado. Convidamos a prenda Bianca para declamar a sua poesia. Prenda Farroupilha, Dimas Costa. Com licença, venho dizer-lhes que esta minha devoção que trago no coração, embora ainda criança, e tudo que aprendi, do que ensinaram meus pais sobre os nossos ancestrais, que nos legaram esta herança, herança de querer bem, as tradições do meu pago e por isso o afago que eu tenho pela existência, pois eu creio que Rio Grande vale a pena se viver, para ter um bem querer e ser filha da querência. Por isso, mesmo vivendo um novo tempo de anseios, eu adoro esses rodeios, que lembram o campo e a coxilha, e participo encantada, porque tenho a esperança que depois de ser criança, serei prenda Farroupilha. Muito obrigada. Convidamos o peão Lucas para declamar a sua poesia. Bom dia. Meu nome é Lucas Andrejete Pereira, sou peão Farroupilha do CTG, Guerreiro das Missões, e irei declamar a poesia Rio Grande do Sul. Aqui no sul do Brasil, onde o campo é mais verde e o céu é mais anil. Aqui, coxilha, campo ou pagão, cidade, campanhão, rincão, a beleza para todo lado, ressaltando este chão. Aqui, o vento é minuano, o tempo é campesino, que aprende a amar todo gaúcho, desde menino. Aqui, tempo e vento recitam a história, campeando o campo afora. Sou gaúcho e amo meu Rio Grande. Obrigado. Convidamos a prenda Emanuele para declamar a sua poesia. Bom dia. Meu nome é Emanuele Andrejeski Pereira. Sou prenda dente de leite do CTG Guerreiro das Missões.
vou declamar a poesia A Gaúchinha, de Dimas Costa. Vejam só esta gaúcha, se não é um monumento. Não riam, sessão pequena, tamanho não é documento. Porque eu serei rio-grandense, sempre onde quer que ande. Pois até sou mais gaúcha do que muita gente grande. Obrigada. Passamos a palavra ao senhor Leandro Kiss, patrão do CTG Guerreiro das Missões, para que faça seu pronunciamento de abertura e acolhida a todos. Bom dia a todos, gaúchos e gaúchas que estão aqui presentes e também a todos que estão mencionados no protocolo. É com muito orgulho que hoje damos abertura à Semana Farroupilha no nosso município e também acolhemos a todos presentes. Então hoje, queria agradecer a todos aqui, em especial a campeira do nosso CTG, que está há dias já, há tempo ruim e bom, trazendo a chama, a todos os nossos peões e prendas que estão aqui presentes e dando muita alegria à nossa entidade, que continua assim a toda a Semana Farroupilha. Muito obrigado. Para finalizar, convidamos o senhor prefeito municipal em exercício, senhor Leandro Vastoski, para seu pronunciamento. Cumprimentar, primeiramente, vereador Arsênio Palinski, presidente do Poder Legislativo de Guarani das Missões, que representa todos os vereadores do nosso município, secretários municipais, professores, escolas do nosso município, e uma saudação especial ao Leandro Kiss, patrão do nosso CTG Guerreiro das Missões, mencionando o Leandro e o seu Aldo, que é um cerne do nosso CTG Guerreiro das Missões. Eu cumprimento a todo CTG Guerreiro das Missões, as nossas invernadas, campeira, artística, que se fazem presente neste momento. Olhando, principalmente olhando, citando o Pão e o Joãozinho, que foram lá em Eugênio de Castro, que cavalgaram durante alguns dias para buscar a chama crioula, para trazer ao nosso CTG Guerreiro das Missões, vendo essas crianças que os acompanharam para tentar manter viva a cultura gaúcha das cavalgadas. Assim como a gente vê a nossa invernada artística, que mesmo com a pandemia que nos prejudicou, que nos afastou, que nos deixou em casa, estão aqui, tentando e lutando pela preservação da cultura gaúcha, relembrando os nossos antepassados, relembrando a luta que guerreiros fizeram pelo nosso estado do Rio Grande do Sul, tendo a Brigada Militar, também um cerne do Rio Grande do Sul que acompanha e que ajuda a manter o tradicionalismo vivo em nosso estado. Em nome da Administração Pública Municipal de Guarani das Missões, em nome do prefeito Jerônimo, primeira-dama Nadir, de todos os secretários municipais, toda a equipe de governo, desejar sucesso ao patrão Leandro, patroa Carla, nessa Semana Farroupilha. E que façam o possível, mesmo na dificuldade, com toda patronagem, para manter viva o Guerreiro das Missões em Guarani das Missões. Agradecer também a nossos, os meios de comunicação, que são parceiros também para divulgar todos os atos do CTG Guerreiro das Missões. Participem da Semana Farroupilha. Muito obrigado a todos. Mais uma vez, registramos e agradecemos a presença dos meios de comunicação pela cobertura deste ato. Agradecemos a presença de todos e convidamos para que prestigiem a programação do CTG Guerreiro das Missões. Tenham todos um bom dia. Então, assim, damos finalizado a abertura da Semana Farroupilha aqui no CTG Guerreiro das Missões. Neste momento, iremos acompanhar, então, a ida até a Escola Estadual Técnica Guaramano para a abertura da Semana Farroupilha da escola.
Então agora a chama vai deslocar até a escola Garamano, conduzindo a chama para acendê-la. Encerramos então a transmissão diretamente aqui do CTG Guerreiro das Missões.